me chamo Gabriele. Sou aluna do 4B, aluna da professora Maria Lúcia. Hoje eu vim apresentar o jogo EducaMoney. É um jogo que você pode aprender e ao mesmo tempo brincar. Você pode fazer várias contas, memorizar e fazer vários doces. E esse jogo também serve para o nosso aprendizado. Você pode fazer o seu próprio avatar, você pode montar o seu quarto, escolher sua roupa, mas tudo isso vai ter um gasto. E quando você acumular bastante gastos, você vai poder fazer um quiz que pode te dar dinheiro na primeira vez que você joga. E você vai acumulando dinheiro. Eu sou a Rebeca, do 4º ano, aluna da professora Maria Lúcia. E eu tô achando o jogo do EducaMoney muito legal. Tem várias coisas muito divertidas. Você pode fazer doações para vários lugares. Você consegue aprender, desenvolver o seu cérebro, fazer e desenvolvendo as coisas. E testando várias coisas novas. Gostou? Compartilhe, inscreva-se e ative o sininho. Colégio Consolata.